Olá para você ligado na programação da TV Câmara Jaú. Nós seguimos com a primeira rodada de entrevistas com os parlamentares aqui da Câmara Municipal em 2021. E nesta edição eu tenho prazer em receber aqui no plenário do Poder Legislativo, local amplo, arejado e a uma distância segura, por isso estamos sem máscara, o vereador do Republicanos, Luizinho Andreto. Vereador, obrigado por ter aceitado o nosso convite para participar do programa, viu? Eu que agradeço a oportunidade de estar falando com o público agora em casa. Bom, a gente começa essa prestação de contas do senhor com a população jauense falando sobre uma denúncia recebida por você com relação a um tanque de esgoto que fica ali na cidade de Dois Córregos e que estaria com um talude se deteriorando. Essa informação repercutiu bastante na imprensa regional, os moradores aqui da cidade ficaram preocupados, você esteve em loco. Como é que o senhor recebeu essa denúncia? Qual a situação desse local? A gente tem que ficar preocupado mesmo? Então, tem que ficar atento, no mínimo atento. Eu recebi essa denúncia, chegou até mim, e falando sobre a possibilidade de haver um desbarrancamento total daquela área e os dejetos que lá estão acumulados, eles vão para o Rio Jaú, porque a proximidade do Rio Jaú é bem perigosa para esse tipo de situação. Então, eu entrei em contato com o Corpo de Bombeiros, não foi feita uma vistoria técnica, eu só pedi para eles irem lá no local para acompanhar, ver qual era a real situação. Chegando lá, gerou uma preocupação deles também e automaticamente o tenente já falou que ia também acionar o pessoal da Prefeitura de Dois Córregos, porque a gente não sabe qual é a dimensão da situação. Pode ser que numa chuva mais forte aquela pressão de água desbarranque total o talude e já vai direto para o Rio Jaú, é caminho, é do lado do Rio Jaú ali, e aí traria impacto direto aqui numa cidade. Essa que foi a minha preocupação. É o Rio Jaú, pela qualidade da água, agora tratado, ia ser invadido por o esgoto, e também porque traz a preocupação da cheia do rio aqui, que acaba afetando nossos munícipes. E ali no local é um tanque de decantação do esgoto, é isso, Luizinho? Está um tanque bem abandonado, Anjo, para falar a verdade. É um lugar com mato muito alto, tá bem abandonado, você vê que é um local que não tem manutenção há muito tempo. E é um problema que eu acompanhei depois da divulgação, depois da grande repercussão que teve, é um problema que já é antigo, não foi descoberto agora. É uma coisa antiga que a prefeitura, inclusive, já está, de Dois Córregos, já está fazendo os estudos do terreno, da área, para ver se tem alguma solução. Só que está bem devagar o processo e pode gerar transtornos aqui para a nossa cidade. Pelo que foi observado ali do talude, há um risco mesmo? O que o pessoal do Corpo de Bombeiros chegou a dizer para você? Eles falaram que há o risco, porque a gente não sabe a quantidade de água que chega até aquele local. Populares falaram que toda a água de Dois Córregos ela é levada naquele local. Então a gente não sabe a pressão que pode gerar naquele talude e a possibilidade de fazer um desbarrancamento rápido. A princípio, quando tem as cheias em Jaú, é por conta do volume de água que chega até lá. Sim. Ela sai daquele talude e acaba invadindo o rio e causa o transbordamento do rio aqui em Jaú. Imagine só se acabar rompendo e toda aquela água, ali, aquele esgoto cair no Rio Jaú, sim, de uma vez só. Sim, naquelas imagens que eu divulguei, ela aparece pequeno, mas é gigante, é enorme. São quilômetros de água que ficam ali decantando, não é um tratamento, é decantação. Ela fica parada lá e a gente não sabe qual é o risco que pode trazer aqui para a nossa cidade se houver rompimento de uma. Imagine se vier tudo aquilo. E se o problema é antigo, a solução está andando a passos de tartaruga, né? Está bem devagar. Então eu já oficiei o prefeito de lá. Eu também notifiquei a Defesa Civil de Jaú, porque é de suma importância que eles vão no local verificar. Então já foi oficiado o prefeito, ele já falou que vai me responder diante do prazo que tem o protocolo da prefeitura de lá. A Defesa Civil de Jaú não me deu uma resposta ainda, mas eu sei que eles já foram no local e a gente está correndo atrás para resolver o mais rápido possível. Vereador, vamos mudar de assunto agora um pouco, vamos falar sobre pandemia. Aliás, esse tem sido um dos temas mais discutidos nas últimas sessões ordinárias pela gravidade do assunto, né? Sim. Jaú vive aí momentos difíceis. Vereador, todos estão imbuídos em conseguir mais vacinas aqui para a nossa cidade, o
Poder Executivo, o prefeito, o vice-prefeito, têm trabalhado de forma árdua para tentar trazer mais vacinas aqui para a cidade. Os vereadores também encamparam esta iniciativa. Um grupo esteve em São Paulo, todos assinaram um ofício solicitando mais vacinas. Você mesmo questionou o secretário estadual, quando ele esteve aqui, de saúde, sobre a possibilidade de se encaminhar mais vacinas. Mas, além disso, você também quer mais transparência, quer facilitar o acesso da população com relação às emendas recebidas, o dinheiro recebido para combate à Covid e a forma como ele foi gasto? Sim, eu fiz uma indicação ao prefeito para que ele faça, coloque no site, no acesso fácil da população, os gastos e todo o valor, que foi, o valor recebido e o valor empenhado, onde foi gasto. Eu sei que a gente pode ter esse acesso no site da transparência, mas às vezes dificulta um pouco do público ter esse acesso, é um caminho mais tortuoso para chegar até as informações. Então, na semana passada foi divulgado na imprensa sobre investigações do TCE, sobre onde estaria sendo empenhado, onde estariam os 2 milhões, a informação que foi passada, e gerou muita desconfiança do público, da população de Jaú, sobre onde teriam sido gastos os valores da pandemia. Então, acho que é de suma importância o prefeito agora buscar essa transparência já de início de governo e deixar um acesso fácil na prefeitura, no site da prefeitura, para que o público consiga acessar as informações, ter lá fácil, rápido acesso, de onde veio o dinheiro, onde foi empenhado, para que tenha mais transparência e mais lisura no poder público. Ou seja, a transparência, ela existe já, essa ferramenta. Você quer uma facilidade maior para que a população acesse. Isso, um acesso fácil. Chega lá, abre o site da prefeitura, já tem lá gastos com pandemia. Uma planilha fácil, um resumo, né? Um resumo geral de tudo onde foi empenhado. Porque a pandemia, foi investido muito dinheiro na cidade. E às vezes a pessoa não viu onde foi investido esse dinheiro. Então, já tira a dúvida, já fica tudo limpo, passa os panos na situação e fica todo mundo contente em saber onde foi, se foi bem empenhado o dinheiro. Se não foi, a gente abre uma investigação já. Vereador, além da área da saúde, a pandemia impactou bastante a área econômica, né? Os comércios, principalmente as atividades não essenciais que tiveram que ficar aí com as portas fechadas. Pensando nisso, o senhor fez um requerimento pedindo para que o prefeito estude a possibilidade de flexibilizar o pagamento de algumas taxas e tributos municipais. Isso. Eu, junto com os meus colegas, eu já vi que bastante deles têm empenhado forças para tentar fazer a redução de taxas de IPTU, ver se consegue dar uma paralisada nesse tempo de pandemia. E eu recebi bastante pedidos dos setores afetados pela fase vermelha do Plano São Paulo, que são restaurantes, são áreas comerciais, que eles precisam pagar a taxa da vigilância sanitária, que é uma taxa, hoje no município, é uma taxa única. E é um valor alto, alguns pagam 600, 500, depende muito do estabelecimento. Então, os mais afetados têm que dispor desse dinheiro alto já de imediato em um mês. Uhum. Então, eu indiquei, eu fiz um requerimento ao prefeito para ver se há possibilidade de fazer o parcelamento dessa taxa. Já facilitaria um pouco, já para dar uma quebrada um pouco para o comerciante que está em dificuldade nessa fase vermelha. Vereador, o senhor fez um requerimento também pedindo informações acerca das ambulâncias tipo SAMU que o município possui. Gostaria que o senhor explicasse mais qual o objetivo desse levantamento que o senhor quer fazer. Bom, eu acompanho o pessoal do SAMU e bombeiros já há um bom tempo, né? Correndo por Jaú, fazendo as ocorrências. E a gente vê que a situação das ambulâncias tá caótica. Já não é de agora, não é novidade, é coisa antiga. A cidade está com ambulâncias sucateadas, são ambulâncias antigas que precisam de uma... precisam parar. Se for analisar, precisa tirar ela de circulação. Uhum. Só que atualmente nós temos, na cidade são duas ambulâncias, uma que é uma mais nova, que foi recentemente adquirida, e uma mais antiga, que é a nossa unidade avançada, que é a nossa UTI móvel. O suporte avançado. É a mais antiga, é o suporte avançado. Então, eu estou fazendo esse requerimento para fazer o levantamento da situação das ambulâncias. Eu coloco especificado o ano, porque eu acho que eu preciso puxar ainda, levantar mais informações a respeito, que dependendo do ano, ela já não pode mais estar circulando para esse tipo de serviço. Ela já tem que estar parada. E a situação das nossas ambulâncias, elas estão
complicadas, por isso que eu fiz o levantamento. Eu quero saber certinho quantas estão em andamento na cidade, em circulação na cidade, quantas são para atendimento avançado, quantas são apenas para transporte, porque eu quero fazer esse levantamento, tentar buscar um recurso, tentar buscar junto ao governo federal a renovação da nossa frota. Porque a situação que está hoje, a gente está trabalhando meio que na gambiarra. Está arrumando a ambulância de manhã para ver se ela volta a funcionar à tarde. Então é para isso, é para fazer o levantamento, levar o governo federal as demandas nossas contra o SAMU, para ver se eles encaminham novas ambulâncias e a gente renovar a frota. Vereador, aqueles pedidos que o senhor costumava receber na página e deve receber ainda, pedidos rotineiros, tapa-buraco, corte de mato, essa era uma promessa de campanha que o senhor iria atender essas pessoas e levar essas demandas até o Poder Executivo. Como é que tem sido o dia a dia aí com relação a isso? Estou cumprindo, recebo bastante ainda demanda, o pessoal pede a situação do mato, agora é época de verão, o mato cresce muito rápido, os buracos com chuva já abrem rapidamente também, então, Ângelo, eu estou recebendo bastante, alguns eu já faço a indicação, quando a situação é um pouco mais difícil, para notificar os proprietários do terreno. Outras situações que eu sei que é um pouco mais fácil de resolver, a gente já vai lá com o Márcio, já conversa com ele, já tenta resolver lá na hora. E estou seguindo dessa forma, cumprindo essa promessa. Bandeira de campanha aí do Luizinho Andretto. Com certeza. Vereador, para a gente encerrar, nós temos aí menos de um minuto, falar sobre um requerimento que o senhor fez juntamente com outros vereadores, indagando o Poder Executivo quanto ao pagamento de horas extras e gratificações a profissionais da área da saúde. Já obteve resposta? Já obtive sim. O requerimento nem tinha ido ainda, já veio a resposta já. O pessoal da prefeitura já informou aos funcionários, o Secretaria de Governo informou aos funcionários que vai ser paga as horas extras, as que estavam atrasadas também vão ser regularizadas. Não informaram o motivo desse atraso, mas eu acredito que estão colocando em ordem a situação, assumiram agora. Casa em dia, né? Colocando a casa em dia, então agora vai regularizar, já está tudo certo com eles momentaneamente. Se tiver algum problema, a gente volta a fazer o requerimento. Vereador, mais uma vez eu quero agradecer a sua participação. Passou rápido. Aqui conosco, o tempo passou ligeiro. Muito obrigado e, mais uma vez, valeu por ter comparecido aqui para participar do Fala Vereador. Eu que agradeço. Eu quero também agradecer ao público que está acompanhando o meu serviço, o meu trabalho aqui na Câmara. Eu quero continuar recebendo as minhas críticas. Pode mandar elogio também, de vez em quando é bom, né? Mas eu quero agradecer vocês e eu quero que vocês continuem acompanhando, não somente aqui através da TV Câmara, mas nas redes sociais, que eeu estou sempre mostrando o que eu estou fazendo aqui na Câmara. Este foi o Luizinho Andretto, vereador do Republicanos. Muito obrigado pela sua companhia, pelo carinho da audiência e até a próxima.